Boa noite para quem é de boa noite. Para quem não me conhece, me chamo Si. Para os meus amigos e coleguinhas. Para os meus inimigos, a feiticeira. Venho aqui agradecer por iniciar no templo Quimbanda, Mambo Negro, onde o meu mestre Camuso me convidou e tive a honra de aceitar. Pois o nosso ciclo iniciou no começo da minha vida espiritual. E aí voltamos nos mesmos caminhos, um novo ciclo, onde tenho a honra de fazer parte da sua casa, reverenciando os Exus na sua mais pura essência. Salve a Banda, salve a Quimbanda, salve o Diabo, nada mais. Quero agradecer aos meus avós pela oportunidade de poder fazer parte de uma nova caminhada, agregando força, conhecimento, progresso e sucesso para todos nós. Estamos aqui unidos com os irmãos, sobre as forças do templo que manda. Assim é e assim será sempre.